meus irmãos, que Jesus abençoe. Nós sempre iniciamos trazendo o abraço da nossa casa espírita, do Espírito Leonderi, e sempre que estamos numa casa espírita, nós nos recordamos de Kardec, no Livro dos Médiuns, quando ele fala da constituição das sociedades espíritas, que ele diz que os espíritas deveriam ser quais bons vizinhos, que se visitassem, se correspondessem, se interestimulassem, porque ele precisa de estímulo. E talvez um dos sentimentos mais tristes e mais destruidores do espírito seja o sentimento da solidão. Como é bom nós sabermos que existem corações que pulsam dentro do mesmo ideal. E hoje, antes de falar do que nós vamos falar, a gente vai fazer uma introduçãozinha, contando uma história. E é bom contar a história, mesmo que seja bem ela para a história, mas é muito bom contar a história. Primeiro que a elaboração de quem produz a história, a inteligência, o trabalho é algo respeitado, nem sempre valorizado. E segundo que gente que escreve para criança entende muito mais de psiquismo humano do que os PhDs que escrevem para adultos, né? Tanto que a gente vê que a psicanálise, as ciências aí, vem estudando as histórias infantis e descobrindo grandes filões em termos de compreensão da alma. E é uma historinha do menino de 5 anos, Manuel. Quem tem uma criança mais ou menos nessa idade, da pouco eu estou entrando aqui que parece essa idade, né? Sabe que criança de 5 anos pergunta tudo. E agora tem até um quadro na televisão, né? Por quê? É o porquê de Emília, né? Por quê? E Manuel não fugia reta. 5 anos. A mãe estava lá enfeitando a árvore de Natal. E Manuel então indaga a mamãe: mãe, o que, que é Natal? E a mãe ia começar a responder: Manuel, Natal é o nascimento do menino G. A campainha tocou. A campainha tocou e a mãe deixou de responder. Foi atender, né? Manuel abriu a porta e abriu. Era o tio e a tia. E o tio então chegou. E foi, né, e a tia beijaram, cumprimentaram tudo isso, e a tia falou assim: ai, tô sentada aqui. Sentou e tirou o sapato, que traz verniz, mas era um sapato que estava apertando. E ela falou assim: eu não aguento esse negócio de Natal. É um tal de vai pra lá, vai pra cá, entra em loja, sai em loja, loja cheia, e eu estou com meus pés todos cheios de bolha. Mas o marido já falou assim: ah, mas eu adoro Natal. Porque no Natal a loja fica assim e eu faturo alto. Manuel deixa os tios conversando com a mãe e vai caminhando em direção ao quintal. Mas no caminho ele passa no quarto. E aí ouve a irmã falar assim, observando o vestido bonito diante do espelho: estou doida para chegar ao Natal, porque Natal é época de vestir roupa nova para encontrar com o meu noivo. E ele fica pensando um pouquinho mais. Anda mais um pouco e vê a cozinheira suada, entre formas, panelas, ingredientes. E ela fala assim: eu não aguento esse negócio de Natal. Todo ano esse monte de comida que se faz, as pessoas não comem a comida que tem que comer. E aí congela, tem um trabalho de congelar e depois eu trabalho de jogar tudo fora. E é um cansaço, o Natal para mim é um inferno. Ele escuta, vai devagarzinho passando, mas o pai está tomando banho. E ele pergunta assim: pai, que é Natal? Ele: graças a Deus é feriado. E ele então começa a perceber que no mundo dos adultos a confusão é grande, mas a vovozinha vem chegando, entrando pelos fundos, e fala assim: vovó, que é Natal? E a avó fala assim: é tempo de menino bonzinho ganhar presente. Diante daquela confusão na sua cabeça, ele resolve para o mundo infantil, que com certeza era mais próximo, mais autêntico. E ele pergunta então ao Andrezinho: o André estava na quarta série.
era o primeiro aluno da escola, com certeza a resposta dele seria brilhante. E ele pergunta a André, o que é Natal? E ele é a capital do Rio Grande do Norte. Mas o filho da lavadeira que estava jogando bola, não é nada disso não, Natal era um homem lá de Madureira, tinha uma função de afilhado. Então o Manuel fica sentadinho na calçada, refletindo sobre o que é Natal. Natal é o nascimento de um menino? É tempo de ficar com bolha nos pés? Tempo de faturar alto? Tempo de vestir vestido novo para encontrar com o namorado? É o inverno? É feriado? É capital do Rio Grande do Norte? É tempo de menino bonzinho ganhar presente? Ou é o cara lá de Madureira? E, na verdade, nessa interrogação de Manuel, está a indagação de muitos de nós. Tem gente que fala assim, eu não gosto de Natal. Natal, para mim, é muito triste. E quando o irmão, lendo essa página, começou a falar com uma melancolia, tem gente que sofre da chamada depressão natalina. Não é chamada, não. Eu estou chamando. Depressão natalina. Ah, Natal, olha, eu não gosto. Eu gosto de Ano Novo. Ano Novo é alegre, mas Natal, uma situação de uma tristeza, né? Uma coisa muito... Já tive Natal, agora não tenho mais. Natal era bom naquela época, não tem mais. E tem gente que diz, esse ano eu não vou ter Natal. Esse ano eu não vou ter Natal porque estou desempregado. Meu amor não está comigo. Minha família está desorganizada. Não vou ter grana para comprar nada. Não quero que ninguém se lembre de mim. E aí, a gente fica pensando nesse sentido, e é sobre isso que nós vamos falar. Eu esqueci de pedir, mas já te colocaram aqui, as pessoas são muito previdentes. O nosso tema da noite é... 3 bons motivos para comemorar o Natal. Na verdade, cada um de nós tem o seu Natal. O Natal é a data de aniversário, a data natalícia. Então, todos nós temos o Natal. Enquanto tivermos encarnado, teremos. Enquanto tivermos encarnado também, o povo não vai esquecer. Então, nós esperamos. E quando muitos vão lembrar o dia assim, fulano está fazendo anos que desencarnou, né? Tem aquelas situações que se lembram. Então, Natal é o aniversário. Mas aqui não é Natal qualquer. Eu posso até não querer comemorar o meu aniversário. Tem gente que não gosta, dessas coisas, não, né? Não gosta. E não gosta por vários motivos, que a gente não vai entrar na questão aqui. Mas a questão é que o Natal, que eu estou falando, é o Natal de Jesus. E aí, nesse setor, tem uma porção de coisas que se fala. Porque a gente fala tanta coisa que não sabe, não é? Tem gente que fala assim, não, espírita não comemora Natal, Natal é todo dia. Como o jovem diz, eu desculpa da linguagem, né? Porque a gente lida com jovem, me poupem. Natal é todo dia? É, tá bem. 24 horas, eu estou com meu coração harmonizado. Gente, nós não podemos usar esse farisaísmo. Não podemos, não. Nós já conhecemos muito isto, mas também nós estamos com Jesus aprendendo a nos conhecer. E no, cada um de nós sabe o tropeço que nós somos para nós mesmos. Aquela música, A Estrada de Damasco, fala muito disso, né? Senhor em seu nome, Senhor em seu nome, eu pregava as pessoas, jogava as sementes, eu plantava e colhia a paz, mas sentia falta de algo mais, faltava me mudar. Porque o fato de eu estar dentro da doutrina, dentro da religião, não quer dizer que a religião esteja funcionando dentro de mim. A nossa questão é essa. E nós tropeçamos em nós mesmos quantas vezes? Então a questão de eu falar que Natal é todo dia com um sentimento lá no auge,
Isto não é muito comum no nosso estágio reencarnatório. Não é muito comum, estou falando que é impossível não, mas não é muito comum. E aí se fala, ah, mas espírita não precisa de data. Bem, eu gosto muito de pegar a literatura espírita. Se nós pegarmos o livro Nosso Lar, de André Luiz, através de Francisco Cândido Xavier, nós temos um capítulo, mas é muito interessante, se não me engano, de número 32, intitulado Notícias de Veneranda. Veneranda é uma das ministras de Nosso Lar, que possui centenas de anos. Eu não vou falar quantos anos são, porque eu sempre me engano, né? Não sei se são 200, não sei quantos anos são, mas ouve, mas centenas de anos, sem desistir, sem esmorecer e sem reclamar. Um milhão, exatamente, muito bom. Um milhão de horas trabalhadas, obrigada. Um milhão de horas trabalhadas, sem desistir, sem esmorecer e reclamar, é esse trabalhador espírita que um dia quero ser, né? Ah, né? Eu ando de olho grande na veneranda. Ah, mas tem, né? Porque na pessoa de ser embora com a assim, hoje tá chovendo. Né? Moro longe. Estou cansado. Me olhou com o olho torto. E aí eu sei que a companheira da recepção falou que tem lido a primeira vez. Eu posso contar a história do olho torto, não posso, guardar. Ah, vou contar ainda, só não. Ah, mas assim, então, o problema é que você vai saber com a história essa, é muito interessante e verídica. Na nossa casa, médium da nossa casa, que é bom falar de nós mesmos, né? Médium da nossa casa, durante 6 meses, colocou o endereço do vizinho. Quem é este médium? Quem é esse vizinho? Esse médium, essa pessoa, tem uma situação financeira bem favorável, fora. E ela mora num edifício na Zona Sul, que é um por andar. Mas ela, como é a cobertura, são duas coberturas, a dela e a do vizinho. E de repente a vida dela começou a dar um nó. Porque o vizinho olhava com um olho estranho e ia, né, dava aquele arrepio, aquela coisa toda, e as coisas estavam esquisitas na casa dela. E nessa situação toda, ela caridosamente escreve o endereço do vizinho e coloca durante 6 meses na caixinha da irradiação. Um dia, vindo ela dessas compras na madrugada, né, que alguns de nós faz, né, na madrugada, para na garagem dela. E entra, porque o edifício tem um elevador social de serviço e um outro que é direto para levar mercadoria. Tira a mercadoria do carro para o carrinho e entra. Mas no que ela entra no subsolo dela, o vizinho está. Com outro carrinho, ela tem que cumprimentar, né? Boa noite. Ah, boa noite, a senhora é minha vizinha de frente. Eu peço desculpa, porque nesse tempo que eu estou morando aqui, eu não consegui enviar nenhuma reunião de condomínio, nem passei meu cartão para a senhora, eu passo agora. Mas é, minha senhora, que eu fiquei viúvo. Fiquei viúvo e um dos meus filhos, que é desembargador, me indisponibilizou no uso dos meus bens. E a única coisa que eu pude fazer foi sair de casa e comprar isso aqui, imagina, né? E comprar, né? E comprar essa casa aqui. E a partir daí, eu estou num descontrole nervoso, numa decepção, numa dor, num transtorno tão grande, que imagina, senhora, eu acabei ganhando um estrabismo e ainda não tive cabeça nem tempo de ir ao hospital e fazer um óculos, quer dizer, um olho esquisito do homem, né, que ele estava estrábico, é, gente, história de Leão Denis. Então, gente, esse nosso comportamento de cisma, julgamentos, aversões, leva a gente a desistir do trabalho na casa espírita, passou por mim e não me cumprimentou. Olha quantas coisas eu vejo na cisma. Fulano é muito simpático. A gente ouve isso. Aqui não, aqui é a casa de Eurípides, né? Mas a gente for colocar na casa de Eurípides, acontece isso, né? E aí tem o começo do André, né? Pois é, no André Luiz de Eurípides, acontece isso. Passou por mim, é muito simpático, passou por mim, nem cumprimentou. Gente, o nosso tempo e a situação de tarefa na casa espírita, a gente às vezes já chega
e já está com foco lá para resolver alguma coisa, e depois daquilo tem a decorrência do outro, pelo menos no caminho, alguém já ligou para o celular, você fala, chegando no centro assim, e tem não sei quem que quer falar, e você vai assim. E nessa situação, às vezes o boa noite sabe, boa noite, né? E você está até desejando que todo mundo que esteja ali tenha uma noite boa, porque é claro, gente, o bem-estar que a casa espírita faz para nós, nós desejamos que faça para todo mundo que chega, uma alegria muito grande. Nós compartilharmos nesse ambiente que a espiritualidade prepara para cada um de nós. Mas em muitas circunstâncias, é impossível, ainda mais em casas grandes, você dar uma atenção individualizada para as criaturas que ali chegam. E aí alguém fala assim, ah, mas me olhou com esse olho, vou largar a tarefa. Não trabalho mais com ela. Não trabalho mais com ela. Não. Esse serviço não, fulano é intransigente, vive me cobrando coisa, não vou mais. E aí eu vou trazer já um primeiro presentinho de Natal para vocês. Certa companheira, disciplinadíssima, ela é muito disciplinada mesmo, em horário, em tudo, de uma dedicação. E ela estava num dos grupos de visitas aos enfermos, lá na nossa casa. Nós temos o trabalho de visitas aos enfermos, que é dividido por bairros. Então a gente tem grupos que visitam aquelas pessoas que não podem vir à casa espírita. Daquele pedido. E ela estava num dos grupos, num dos bairros, em que a coordenadora era alguém que já estava o grupo todo reunido, ela estava ainda tomando banho para chegar, chegava a se atrasar. E ela um dia falou assim, eu não aguento essa indisciplina no trabalho. E chegou o Dr. Herman. O Dr. Herman é um dos diretores espirituais da nossa casa. E na época, ele fala através do Altivo, ela fala assim, Dr. Herman, eu quero trabalhar, gosto de trabalhar, mas com disciplina não dá não. Eu vou lá, estou falando com o senhor, e pedindo a sua opinião, porque eu vou largar o trabalho de visita, porque eu não aguento essa disciplina, eu acho que o trabalho espiritual não vai ser assim. O Dr. Herman olhou bem fundo nos olhos dela e falou assim, minha filha, você tem todo o direito de largar qualquer trabalho. Mas só um lembrete, se nós largamos o trabalho de Jesus por causa de alguém, é sinal que para o nosso coração, esse alguém é mais importante que Jesus. Ela está até hoje, 20 anos de trabalho, largou-se. Então a veneranda, ela é esse exemplo de perseverança, né? Não desistência, de não largar o trabalho e de alegria de servir. É um espírito que, excetuando o governador, é um dos espíritos que já viu Jesus. Mas ela guarda essa intimidade da sua vida espiritual sem comentar. E ela tem o bom gosto. Se eu falar isso, a gente vai ficar conhecido, né? Mas é mais ou menos peculiar a nós, né? Mulher gosta de arrumar coisinhas, enfeitar. Minha avó já falava que bonitinho eu fui arrumadinho. Então nós mulheres gostamos muito de um adorno, de uma situação assim. E ela, no ministério que ela fazia parte, o Ministério do Auxílio, ela organizou, desculpa, da remuneração, ela organizou os jardins em que as criaturas assistiam às palestras naqueles bancos com uma relva bem macia, colunas ao estilo grego, e aquele ambiente belíssimo, imaginemos nós agora estudando doutrina espírita num campo aberto, confortavelmente recostado junto à natureza. Que delícia, né? Delícia, rapaz. E o trabalho é muito bom. Então ela criou o chamado Salões Verdes. Esse trabalho foi de tanto sucesso que outros ministérios encomendaram o serviço, inclusive o da União Divina. E no Ministério da União Divina, então, ela programou, arquitetou os jardins. E na André Luiz nos diz, colocando para cada mês uma floração diferente, reservando para o mês de dezembro
em comemoração ao Natal de Jesus as florações mais belas. Pois que nessa época, toda a colônia espiritual entra em festa. E essas vibrações chegam até o sentimento humano e fazem que nós encarnados elevemos. Olha que coisa bonita, companheiros. Porque muitos de nós acham que no mês de dezembro a gente coça o bolso e faz a doação para a obra especial, porque tem 13º, não é isso não. É porque estamos mais sensíveis. E aí nós temos que trazer isso, que nós achamos que é tristeza. Ah, porque Natal eu sinto uma coisa esquisita, já está começando, né? Começa a me dar um aperto, aquelas músicas, me dá um aperto no coração, vontade de chorar. Não é tristeza, não. É emoção superior. Só que nós não estamos acostumados a vibrar nesse nível de emoção superior. Nós vibramos em emoções comuns dentro do nosso dia a dia. Então, nós interpretamos como tristeza a supremacia do sentimento. Porque o amor é o dom supremo, é o sentimento por excelência. É isso que está acontecendo conosco. Então, nos tornamos mais acessíveis ao perdão, ao olhar no olho, a desejar o bem para o outro, a improvisar qualquer coisa que promova um reconforto, uma alegria, aquele a quem está faltando, quase tudo. É esse sentimento que nos envolve. E aí, nós vamos ver que motivos são esses. Queria dizer vocês, três motivos, não falou nenhum, mas vou falar. Primeiro, de todos, o aniversariante. Ah, quem é o aniversariante? Ah, não podemos esquecer. Não é Noel, não. É Jesus. E esse aniversariante, ele merece. Ele merece. Por quê? Porque está lá no livro do Espírito, questão 625. É um guia e modelo que Deus nos presenteou. É muito bom. Porque muitas vezes olhamos Jesus como intercessor. E às vezes o intercessor vira até empregado. Ah, Jesus tem que fazer. Aí tem que se não fizer, né? Mas na verdade é guia e modelo. O que é guia? Vamos fazer a situação do guia do deficiente visual. É alguém que conhece o caminho, mas conhece a pessoa. Certo? Essa é a característica do guia. Ele conhece o caminho, mas respeita a vontade da pessoa. Ele conduz sem violentar. E modelo? Modelo é o que pode ser copiado. É interessante isso, né? Por isso é que tem gente que fica arrepiado quando te fala isso. A nova relação com Jesus não é divinatória, não é idólatra. Não é isso, não. Ele é o nosso mestre. Mestre é quem ensina, quem tem competência de ensinar. E nós estamos aprendendo com Jesus um modelo de vida diferenciado daquele que estamos acostumados. Estamos aprendendo e ele está nos ensinando. E o ensino dele vai perpassando para a nossa vida, porque ele tem um grande objetivo junto a todos nós. Como missionário, ele tem um grande objetivo. E todo mundo que o imitou, o patrono desta casa, é um dos imitadores de Jesus, nós vemos que tem uma situação que é o segundo motivo. Que é a busca, desculpa, os tempos que vivemos, os tempos atuais, e a necessidade de quê? De buscarmos, né? A qualidade de vida. Se fala tanto isso, e o que Jesus falou? Eu vim para que tenhas vida, mas não é qualquer vida,
mas vida em abundância. E nós necessitamos disto. Porque Emmanuel fala no livro Fonte Viva, quando ele diz, né? Com medo de dúbio, deixai aos mortos o cuidado de enterrar os seus mortos. E Emmanuel diz: há muita gente que perambula pelas sombras da morte sem morrer. Trânsito da revolução. E a lição, parece até que os espíritos sabiam, né? A lição fala tudo isso. Desanimados. Porque quando fala de tempos atuais, ah, é a situação de fora, não é a situação de fora, é a situação de dentro. É desânimo. É má notícia. É pessimismo. É desistência. Nós estamos nos adoecendo, porque essa doença, a matriz dessa doença, é do nosso psiquismo que está envenenado de mal. Nós estamos envenenados pelo mal que nós acolhemos e pelo mal que nós formulamos em nós mesmos. E Jesus veio para que nós tenhamos vida, vida em abundância. Vida em abundância é bem em abundância, é amor em abundância. O Livro dos Espíritos, na sua parte primeira, quando trabalha sobre a vida e a morte, trabalha isso, né? Há o comentário de Kardec, bem judicioso, que ele fala da questão do fluido vital, aproveitando a colocação do Espírito. E ele diz que esse fluido, ele se esgota. E o esgotar desse fluido é que é o fenômeno da morte. Mas ele comenta lá que ele pode ser reposto, não no caso da desencarnação, mas no caso do enfraquecimento, ele pode ser reposto, ele pode ser trocado. Quem tenha mais pode dar aquele que tenha menos desse fluido. Só que a qualidade do fluido é dada pelo doador. E aí, médico da paz fala assim: ah, mas os espíritos dão. Os espíritos dão, sim. Mas que tal a gente oferecer um fluido mais limpinho, hein? Porque já pensou um fluido cheio de reclamação? Aí o Eduardo concordava, cheio de reclamação. Ih, que coisa horrível, né? Porque a gente já tem as nossas, né? Imagina receber um fortalecimento para reclamação, para má vontade, para intolerância, para má fé. E nós estamos alimentando disto, gente. O noticiário, já vimos o noticiário? Ah, eu tenho que chegar à noite em casa para estar informado. Aí eu vou, né? E nessa informação, eu crio uma deformação, uma deturpação da visão da realidade. Eu acho até que o mal está vencendo, que o progresso não é uma lei, que não existe misericórdia, que não existe espaço para o bem. Quando isto é uma deturpação da vida, porque a lei é progresso e evolução. Eu necessito dessa vida em abundância. E Jesus, eu vou ter isso. Eu vou ter essa vida em abundância. Quando ele nos passa a ideia do reino de Deus, da felicidade, do nirvana, da plenitude, desta felicidade, que é a busca do ser humano, e todas as doutrinas conduzem, ou prometem, ou acenam para essa possibilidade. E Jesus é que nos dá a forma mais simples. Ele diz: o reino de Deus não virá com aparências exteriores. Então, quando eu digo que eu estou triste, que eu estou deprimido, porque a minha não tenho o emprego que eu quero, porque a minha saúde não está bem, porque a minha família não está do jeito que eu quero, o meu amor não está perto de mim, na verdade, companheiro, todas essas circunstâncias são externas. Ah, mas quer dizer que eu vou estar contente? Porque... Não, eu não estou falando contente, não. Mas eu estou falando eu perder o sentido de viver em função disso. É claro que uma contrariedade, qualquer que ela seja, ela vai causar um desconforto. Mas nós temos em Jesus o meio de superarmos o desconforto causado pela dificuldade que é momentânea.
até na forma de encará-la como desafio. E desafio gera o quê? Competência. Nós estamos reencarnados para adquirir competência. Então Jesus acena com esse reino de Deus, que não virá com aparência exterior, será construído dentro de nós. E ele dá a lição bem simples no nascimento. Não havia lugar para ele naquele mundo organizado. E vamos perceber que se eu começar a colocar a minha felicidade na sociedade tal qual ela está organizada, eu me frustrarei. As relações afetivas estão tão descartáveis, né? Tão descartáveis. Na verdade, eu fico pensando onde é que termina ou começa o interesse, ou termina o interesse e começa o afeto. Tanto jogo de interesse, né? Eu uso o outro de acordo com a minha conveniência. Daqui a pouco eu não vou me aborrecer com você. Eu não me casei para me aborrecer. Eu quero ser feliz. E aí eu começo a ter um expediente centrado no eu. Coloco a minha felicidade na aquisição de bens materiais. Mas esses bens são tão perecíveis quanto o meu corpo. E eu esqueço disso. Eu esqueço que daqui a pouco esse corpo já está perdendo a qualidade. Já começou a perder a qualidade, né? Desde que eu nasci, vou falar que eu passei perdida, não é isso não. É desde que a gente nasce, a gente vai começando num processo de perda da vaidade. Então, quanto mais eu me identifico com o que é perecível, mais eu vou me frustrar, porque um dia, tal qual aquela personagem do programa humorístico, a dona de desencarnação vai chegar e falar assim: Deusa, isso não te pertence mais. Esse corpo não me pertence mais. E eu que fiz todo o investimento da minha felicidade no meu corpício. Como é que fica? Ah, é isso, né? E tudo que eu poderia manipular através dos sentidos físicos. Ah, mas você está dizendo então que o fato de eu poder comprar um bem material, isso não é motivo de alegria? É motivo de alegria, sim. Felicidade. Porque daqui a pouco tem um outro tipo, né? O último tipo. Sempre tem, né? Tem o último tipo. Então a gente está se equivocando. Colocar a nossa felicidade na aprovação alheia. Porque tem gente que fica muito infeliz porque não me compreendeu. Ah, não me compreendeu. Com tão boa intenção, fulano não me compreendeu. Mas o fulano não tem obrigação de me compreender. Quantas vezes que eu não compreendo a intenção do fulano? E vou trazer mais. Quantas vezes eu não entendo e bloqueio a boa intenção daqueles que mais me amam, que são os bons espíritos, os espíritos superiores que Deus colocou em sua lei como auxiliares no meu progresso, e eu refugo a presença e a influenciação deles na minha vida. E eles não se ministram. Interessante, né? Bom, o espírito se ministra. Nem desiste de cada um de nós. Mas nós desistimos do outro. Eu não sei o que tem o número 3. Eu queria saber. Um dia alguém me explicar isso. Comigo fez a primeira, a segunda, a terceira não faz. Esquisito. Então eu não sei o que tem o número 3, né? Não sei o que é, mas é a situação, né? Mas vamos pensar quantas vezes nós estamos fazendo com o outro. Quantas vezes? O nosso guia espiritual, coitado, né? Existe uma historinha? Isso, já vou contar a historinha de criança de novo. Mas é, essa prática de jovem, essa situação toda, eu acho muito boa, do Maurício de Souza, do personagem Chico Bento. Né? Tem criança aí, e quem também é meio criança, todo mundo, independente de ser criança, eu gosto da olhadinha assim. Quem tem criança conhece Chico Bento? É um personagem da roça, criado por Maurício de Souza. E ele, naquele dia, acorda e a mãe dele fala assim: Chico,
Já fez a sua prece para o anjo da guarda? Já fez a prece para o seu guia? Aí aparece o Chiquinho lá sentado, né? Ajoelhado, com a mãozinha posta fazendo oração, né? Que a mãe ensinou. Meu guia, meu anjinho da guarda, protege meu dia. Amém. E levanta correndo e vai. E aparece lá então o guia, vendo, né, a atividade do Chico Bento. E Chico Bento naquele dia, gente, na hora que ele vai pra escola, que ele vai lá apanhar a maçã do quintal do Iolau, o Iolau sai correndo, mas esquece a espingarda. E ele salva, é salvo de levar aquele tiro de sal. E vai lá. Mas mesmo assim, ele na corrida, né, acaba se cansando, porque o Iolau vem correndo atrás dele. Vai atravessando uma ponte. Não observa que o pedaço de água está quebrando. Aí aparece lá o guia segurando. Mas mesmo assim entra uma farpa no pé dele e ele tira a farpa. E segurando. Daqui a pouco ele vai por um caminho lá, mexe com o animal, com o filhotinho da onça. E aí aparece a onça correndo atrás dele, ele sobe e se machuca todo porque subiu. Mas o guia coloca um outro estímulo para a onça cuidar do animalzinho e não persegui-lo, não entrar lá. E assim tem uma série de atropelos durante o dia. E que com ele acontece a coisa mínima, foi um espinhozinho no pé, foi um arranhão aqui, foi a sujeirinha da roupa, aquela questão toda. E no final do dia ele chega em casa e fala assim: mãe, porqueira de anjo de guarda, coisa nenhuma, rezei, não adiantei nada. E aparece lá em cima o anjinho todo de asa quebrada, com band-aid, todo machucado, todo sujo do trabalho que ele teve, né? E o nosso irmão X, o nosso Bel de Campo, tem uma página sobre o guia, do livro Contos Destes de Outra Vida, que é a história do guia. Que a senhora acorda naquele dia e o guia já está de plantão antes dela levantar, fazendo com que a empregada faça um bom lanche para o filho, para os filhos, impedindo uma discussão ali mesmo, a camisa do marido, tudo certo. E assim o guia trabalha o dia todo para que a senhora não fique tão nervosa, tão agitada, tão descontrolada. Mas quando ela está no bordado, ela acaba dando um leve ferimentozinho com a agulha, uma pitadinha assim, e sai aquele pouquinho de sangue. E ela fala assim: feliz que eu sou, ninguém me ajuda. E o guia está lá extenuado, né? E o irmão X fala: como é que pode ser isso? Aí o guia disse: não tem nada não, ela vai desencarnar e um dia vai ser guia também. Vai saber o trabalho que dá. Então isso é interessante nós pensarmos nos amores que não desistem de nós, né? E essa vida em abundância é isso, gente. Porque a nossa vibração de desânimo, de não vai dar certo, não é assim, ai de mim, ó dia, ó azar, não dá pra se confiar em ninguém na atualidade, tudo isso nós vamos magneticamente influenciando o outro. Porque está lá no livro do Espírito dizendo, Kardec falando, que o magnetismo é o piloto dessa ciência que só mais tarde compreendereis. E nós estamos compreendendo que é através da dor. Todos nós temos estudado e sabemos o valor da prece. E é isso que eu puxo muito a orelha, nossa. Está lá dito, né, que a oração do justo pode muito em seus efeitos. Há um outro versículo bíblico que diz que orando tremeu o local que eles estavam. E o local que eles estavam, gente, não é um local material, não. O local que eles estavam é na própria circunstância, no próprio corpo. Estavam ali na oração. O que é que está acontecendo com a nossa comunidade religiosa do nosso planeta, que nós ainda não conseguimos uma pacificação maior através da oração, hein? Onde estão nossas preces, hein? Ah, mas eu oro mesmo para mim, de uma forma egoísta. Ah, Senhor, me ajude, né? Não deixe que o outro me atinja.
mas eu atinjo outro. No momento em que eu falo assim, não, eu sou contra a pena de morte, mas eu até acho que tinha que morrer umzinho outro para, né, resolver. Sem uma desencarnação. Aí você, ah, mas alguém morreu, mas é bandido mesmo, né? Eu justifico o mal. No momento que eu justifico o mal, estou dizendo isso que Jesus falou, que ele veio para que nós tenhamos vida e vida em abundância. No momento em que eu magneticamente vitalizo o mal, eu estou o quê? Me associando à morte. Só que existe, como foi trazido aqui na lição, a lei de causa e efeito. Então, tudo aquilo de mal que eu mando para o outro, eu compartilho a vivência. E aí eu não posso ficar bem. Eu não posso ficar bem. Quando eu penso no mal, eu não estou bem. Então, o segundo motivo para eu comemorar é porque nós estamos cansados de sofrer. Já está havendo no nosso coração o chamado tédio do mal. É uma página do livro Encontro Marcado, Emmanuel trabalha bem esse tema. Tédio do mal. E nesse tédio, eu estou procurando que qualidade de vida, mas vida real, vida verdadeira, não é fantasia que a gente quer mais, não. A gente quer vida em essência. Nós necessitamos ser condições, reservas morais para o enfrentamento da dor e a resolução das dificuldades que se nos apresentam no dia a dia. Nós necessitamos disso. E Jesus é o caminho. Jesus é a verdade. Jesus é o recurso para nós exercitarmos, treinarmos e não desistirmos de nós mesmos. Terceiro motivo. Gratidão. Quem de nós não tem uma dívida de gratidão para com o Mestre Jesus? Existe um texto, gente, que eu estou há muito tempo pesquisando, não consigo encontrar. Eu creio que na mudança, quando eu casei, alguma coisa ele sumiu, mas eu tenho na minha emoção. Na minha emoção e uso. É um texto de Sheila. E ela coloca assim: quando estiveres prestes a entrar em estado depressivo, senta e relaciona 10 favores que Jesus fez por você no dia de hoje. Fez por ti, né? No dia de hoje. E eu posso contar que já deu certo e eu fiz algumas vezes isso. Porque como o companheiro falou, tem vezes que a gente começa a ficar numa coisinha assim, né? Aí eu sei o que a gente escreve, isso aí é neurolinguística prova. Então, o que a gente escreve tem um valor de documento. Então vamos sentar nesse período de preparação para a causa de Jesus e escrever 10 favores que Jesus fez na nossa vida. Temos mais do que 10, né? Temos mais do que 10. Porque se não tivesse, nós estaríamos numa noite de hoje, num dia chuvoso, saindo de nossas casas para viajar para o centro. Nós temos uma gratidão que a vida não é nem tão explícita, mas dentro de nós, a nossa emoção é tocada, porque Jesus, esse mestre desde o princípio, no livro A Caminho da Luz, Emmanuel fala do trabalho dele junto a espíritos purificados e Jesus se destacando na elaboração dessa nossa estrutura planetária. Olha que coisa boa, essa casa que nos abriga, esse planeta tão lindo. Tem em Jesus o executor da vontade de Deus para esse nosso momento, nosso movimento. Então, gratidão a ele. Quanta gratidão. Quantos momentos nós estivemos prestes a desistir de nós mesmos e por um recurso que não sabemos qual, algo nos chegou, o socorro chegou, a orientação, o encaminhamento, e nós conseguimos, mesmo de pés sangrando e joelhos conjuntados, no dizer de Paulo, nós conseguimos permanecer de pé.
quantas esporas nos apoiam à existência. Quanto pensamento lindo, quanta inspiração bela chega até nós e nos momentos mais sombrios da nossa vida interior. Então nós temos gratidão a Jesus e esse é mais um dos motivos para comemorar o Natal. Espero ter convencido. E aí vem o como comemorar. Não, mas aí eu não preciso. Gente, cada um vai comemorar de acordo com o gosto do aniversariante, né? Aquelas pessoas que acham que a futilidade é só para que criança legal, bobagem. Temos informações de Chico Xavier e de Divaldo que, na noite de Natal, entre 11 horas, né? E alguém fala 10 horas, né? E 1 hora da manhã, Jesus e os mensageiros dele visitam pessoalmente o nosso planeta. E aí tem gente que fala assim, pra mim acabou a novela e eu desligo a televisão, porque eu durmo e conto com ele. Encontro, é. A gente sabe que vai buscar através do sono físico. Ah, mas aí às vezes fica difícil pra mim, porque eu estou lá junto à família, está a maior bebedaria da coisa toda. Mas não é o externo que vai dizer não. Naquele momento, eu posso me dar uma pausa. E eu vou dizer, não é tão difícil assim nós convocarmos as pessoas para uma prece, não. Desde que a gente não queira fazer pregação religiosa quando está na hora. Pregação é uma coisa que fica desagradável. Gente, vamos aproveitar, já que hoje é o aniversário de Jesus, e vamos fazer aquela oração que ele nos ensinou, pela alegria da nossa família estar reunida, que estamos entre amigos, pela própria paz do mundo, eu duvido que as pessoas não deem uma paradinha. Ah, isso eu já falei numa casa e as pessoas me trouxeram retorno. E aí no ano seguinte, vamos fazer uma prece antes? E daqui a pouco o hábito está instituído. Eu venho de uma família em que vovó teve 8 filhos e adotou mais 3. E o Natal era praticamente doce, né? Com aquela criançada toda. Então era rabanada, aquela coisa mais doce, né? Assim. E vovó fazia um bolo, e quando chegava meia-noite, toda a criançada, e mais ela, e vovô, né? Quem estivesse, em volta da mesa, cantavam parabéns para Jesus. Essa é uma tradição pessoalmente da nossa família. E é muito importante isso. Ah, mas tudo precisa de bolo, mas a gente precisa. É, gente. É porque aí a gente começa a entrar no meio de umas críticas, né? Pessoalmente, na minha casa, é casa de artista plástico, né? E eu gosto também de coisa. Então a gente enfeita mesmo. Então, a pessoa, mas se a gente enfeitar, dá cesta básica. A gente dá cesta básica também. A gente tem um trabalho que sai na nossa casa de distribuição lá de mim, de Natal, de Natal, a gente faz tudo isso. Mas há um gosto nosso de estar com a casa bonitinha, né? Ele cada ano ele faz uma coisa diferente na árvore de Natal, né? Elabora um tipo de gosto, tem essa habilidade. E nós temos gosto de estar com a casa é bonita, o mais bonito que a gente pode fazer, mas sem esquecer do aniversariante, né? É um mês em que a gente medita no Evangelho diariamente, né? A gente se reúne para aquele momento de prece e os amigos chegam e a alegria é muito grande, porque é o Natal desse nosso maior amigo. Então não tem nada demais. Filho, eu pensei, mas aí faz comigo? Não tem nada demais. Mas o que a gente não pode fazer é esquecer da paixão de Jesus. Livro, O Espírito da Verdade, autor Everton Quadros. Ele tem uma página intitulada A Paixão de Jesus. E sabe qual é a paixão de Jesus? É o povo. Então que a gente tenha a nossa ceia, mas não esqueça daquele bocadinho para quem não tem.
A gente tem a mesa e o coração transbordante de alegria, mas que a gente não esqueça de chamar aquele sozinho, aquele depressivo, aquele que fala assim, não, acabou o nacional, vou dormir, acabou o nacional, vou dormir. Não, fulano, vem pra cá, vamos passar o Natal juntos. Que a gente não esqueça de visitar aquelas crianças, aqueles idosos, aqueles doentes. Ligar para telefonista ou para quem está de plantão naquele dia, porque tem muita gente de plantão. Para um hospital qualquer, Feliz Natal. Para um policial que está de plantão, Feliz Natal. Que Jesus abençoe e seja a luz do seu coração. E dizendo isso com alma, passando essa vida que ele nos trouxe de forma abundante. Então, companheiros, eu peço, né, a Jesus, a Eurípides, que a gente tenha conseguido passar esse motivo para vivenciarmos o Natal de Jesus. E a partir daí, ele vai ser cada vez mais frequente na nossa alma. Encerramos? Vamos dar uma poesia? Não é de Maria Dolores, não. É de um espírito que com certeza é muito amigo de Jesus. Esse espírito não se identificou, escreveu no Lucro Espírito da Pedro e Paulo, através da médium Maria Inês Farias, uma poesia que eu acho muito linda e muito significativa e tem a ver com o nosso tempo. A poesia é assim: há uma estrela brilhando, enchendo-te de luz as mãos. É Jesus, na lição sem igual, de silício, amor, perdão. Os flamboyantes se encaixeiam, os ipês desabrocham pendões. A natureza festeja, não preparas teu coração? Esse dia tão repetido não repete a afeição? Não consolida mudança, não limpa a tua visão? Esse dia, esse tempo, essa hora em que a estrela vai voltar, anuncia-te a madureza do sentir e do pensar. Vamos fazer com as palhas das melhores vibrações a manjedoura dourada de trabalho, amor, orações. Para orar, tiremos sarças, folhas mortas, espinho, cutão, para fazer um ninho belo de toda compreensão. Queridos amigos, que o nosso coração, que os nossos melhores sentimentos possam se transformar na sublime manjedoura e que Jesus possa novamente renascer. Amigos da casa de Eurípides, Feliz Natal com Jesus.